Cheguei. Né? Pois é, está no ar mais um Canal Esportes pela TV Mar Canal 25. Estamos começando o momento mais irreverente da TV Alagoana. Pois é, o jornalismo esportivo em sua essência. Da maneira que eu poderia dizer, mais imprevisível. Porém, a mais engraçada também de tratar os assuntos esportivos. Nós vamos colocar nesta Quinta-feira Santa todos os detalhes de eventos do final de semana aqui em Maceió. Olha, nós vamos ter aqui, exatamente no final de semana, um torneio de surf. Daqui a pouco nós vamos conversar com a presidente da Federação Alagoana de Surf, SUP, também a Bianca Barreto, campeã mundial, só isso. Estará presente aqui conosco também, conversando nos estúdios a respeito desse evento do final de semana. Nós vamos falar também de outras modalidades esportivas no programa de hoje. Vamos falar também da celeridade na preparação de CSA e CRB para a decisão do Campeonato Alagoano. É domingo, viu, galera? Então, olha, vou dizer uma coisa. Quem vai levantar o troféu? O CSA tem a vantagem, joga pelo empate. Venceu o primeiro jogo com o gol do Robinho, o CRB pelo placar de 1-0. Mas nada está perdido para o Galo, hein? O meu Galo pode chegar ao título alagoano. Agora vamos torcer que o meu CSA saiba administrar a vantagem também. Daqui a pouco também nós vamos falar de Copa do Brasil. Ontem o Vasco perdeu de novo, né? Perdeu de novo o Vasco. Perdeu para o Peixe. Mas eu vou dizer uma coisa para você. O Vasco vai meter uma pisa no Urubu domingo. E na semana que vem vai comer o peixe de tira-gosto. Oi? Aí depois tem outra galera pra vir. Então tá certo. Beleza, a nossa produção tá aqui já explicando todos os detalhes. Olha, ontem a Liga dos Campeões da Europa, quem passou, Lino? Não, a Ajax foi anteontem. Tottenham. E o Liverpool, né? Do Salah. Salah fez gol? Fanfarrão, fanfarrão. Daqui a pouco também nós vamos trazer todos os detalhes com a participação do meu querido papagaio de pirata, aqui presente. Bota ele aqui na tela pra gente observar ele aqui rapidinho. Bora, produção, bora, vamos trabalhar. Cadê ele? E aí, meu gênio, beleza? Tá tão beleza não, porque de um tempo pra cá peguei uma gripe. Aqui não é programa médico, entendeu? Você vai fazer, inclusive, num programa de saúde, o seu relato. Você me fez uma pergunta. Você vai fazer o seu relato. Meu amigo, deixa de enrolar, bora começar logo o programa. Peraí, aqui tá parecendo uma feira. Se eu falo, o Lino tá falando também. Primeiro, deixa eu botar meu ponto de vista. Aqui não é um programa de saúde para o senhor estar colocando o seu quadro clínico de uma maneira como essa. O telespectador não quer saber, tá certo? Quero saber o seguinte, você tá bem? Diga só sim, beleza? Tá bem? Deixa eu te falar, que de onde... Não, não, tá bom, daqui a pouco você explica então. Vamos daqui a pouco saber a descrição médica do nosso querido Márcio Ander. Alexandre Lino daqui a pouco participa comigo também. Isso. Eu quero pedir, por favor, os senhores, na abertura do programa, só o seguinte. Me lembrem, no final do programa, vou sair daqui do plano, pra sortear o livro. Porque os caras já estão começando a pensar que a gente tá querendo ficar com o livro. O Calmaco, por sinal. Era para ter sido sorteado ontem, nas nossas redes sociais, está aqui. Era para ter sido sorteado até ontem. O livro está aqui, Os Direitos de Transmissão do Campeonato Brasileiro de Futebol, assinado pelo nosso Anderson David Gomes dos Santos. Não é isso? Veio aqui na semana passada. A promoção está valendo nas nossas redes sociais. Bora começar o programa! As nossas redes sociais aí estão valendo ainda. Até o final do programa de hoje, no Instagram, TV Mar Canal 25, tá certo? Marca aí, tá certo? Três pessoas. Segue a nossa página e você vai poder também concorrer a esse livro. É o prazo máximo, tá certo hoje? Acabou, tá? Vamos sortear no final do programa. Nosso Lino vai trazer o aplicativo aqui para fazer o sorteio com todos os participantes, beleza? A quantidade de pessoas que participaram, o número vai ser citado aqui e aí o campeão vai vir aqui buscar o livro conosco ao vivo no estúdio, beleza? Tá fechado? Então tá. Está lá então o meu, o seu, o nosso. Vamos começar agora, tá no pau. Canal Esportes. Muito bem, começando o programa de hoje, nós estamos ao vivo pelo portal GazetaWeb.com. Você acompanha a nossa programação com tudo em alta definição. 3377-9097 é o número da TV Mar Canal 25. Você liga, contato é o direto com a produção do programa. As nossas redes sociais, mais uma vez, para que você possa curtir, interagir e acompanhar os bastidores de cada programa. Pelo Twitter, pelo Facebook, pelo Instagram, pelo YouTube. Acompanhe as nossas redes sociais e você vai ter também o acompanhamento, naturalmente, de todos os programas da nossa grade. A TV Mar Canal 25
Curitiba, emissora da organização Arnon de Melo, que tem também o seu aplicativo. É o aplicativo TV Mar. Baixe para seu smartphone, é gratuito e você por lá vai ter acesso também a um amplo conteúdo que a TV Mar Canal 25 coloca de segunda a sexta-feira para centenas de assinantes. Pela internet você pode nos acompanhar e pelo aplicativo também em seu smartphone, tá certo? Baixe, é gratuito e você vai ter acesso com a mesma qualidade ao trabalho que a TV Mar e seus profissionais desempenham para a sociedade alagoana. Também nós temos, depois das redes sociais, o nosso WhatsApp, 98107-9872. Mande suas mensagens, contato direto com a produção do programa. Eu quero abrir o programa de hoje falando que Maceió recebe o torneio de surf neste final de semana. A capital vai sediar, nos próximos dias 20 e 21, a primeira etapa do Backfish. É isso mesmo? É isso? Márcio? Ô, Márcio? Bicho, eu tô na câmera 2, Márcio. Ô, Márcio, eu tô na câmera 2. Você virou a câmera no ar, cara. Eu tô doente. Pelo amor de Deus, ele virou a câmera 2. Apareceu, rapaz, o cenário, apareceu a Bianca ali. Tava na Quando na a câmera, gente pensa que os caras não conseguem se superar, conseguem se superar. Deixa cara. Eu falar, tava na aberta, não? Meu Deus do céu, velho. Acontece, de vez em quando acontece, né? Vai ser o Alagoano de Surf e Surf, o torneio que tem apoio da Secretaria Municipal de Esporte, Lazer e Juventude, será iniciado às 9 da manhã no Pontal da Barra. Pois é. O torneio é promovido pela Federação de Surf e Surf do Estado de Alagoas e é com a presidente que nós vamos conversar aqui. Nada mais, nada menos do que a Bianca Barreto, campeã mundial. Vem pra cá, Bianca. Prazer recebê-la mais uma vez. Prazer. Sempre também. Em forma, cara. Dá um abraço aqui. Você é fera demais. Muito obrigada. Levantando a bandeira do surf, levantando a bandeira do surf. E eu gostaria que você falasse desse evento que vai ser realizado, como é que tem sido os desafios como presidente da Federação. Pra mim é uma honra te receber aqui no estúdio. Parabéns. Muito obrigada, muito obrigada. Agradeço muito a oportunidade, né, de estar aqui falando de um evento de um esporte que eu amo, que é o surf, pratico desde criança. Isso. E estou nessa missão aí juntamente com a diretoria da federação, o apoio dos atletas, né? Abrindo o circuito Alagoano de Surf 2019, presente já a Bahia, Sergipe, Pernambuco e Rio Grande do Norte, né? Vem prestigiar nosso evento e vai ser agora na Praia do Pontal da Barra, lá no finalzinho da orla, né? No, ali perto do Detran. E a previsão é de boas ondas, que a gente já percebeu, os atletas estão muito motivados, porque se você tem uma praia que favorece onda boa para o atleta se apresentar, então o público, sim, gosta e os árbitros também gostam de avaliar um surfista e uma onda boa também. É, Bianca, muito importante esse seu depoimento. E quando você está finalizando esse depoimento, para mim entrar numa questão que eu vou encaixar com uma segunda pergunta, né, Márcio? Porque os leigos muitas vezes têm dúvidas de coisas relacionadas ao surf. Você já percorreu, inclusive, quando participou de vários mundiais, de situações em que cada local tem sua característica, né? O Mali muda bastante, tem seu relevo e essas características são respeitadas. Aqui em Maceió, por exemplo, dos locais em que você já foi, é uma das poucas capitais do Brasil que tem pontos como o Pontal da Barra, que é muito adaptado para o surf, a Praia de Cruz das Almas, que também é outro ponto muito percorrido, Jacarecica também. Quais são os pontos fortes desses locais que nós temos em Maceió para a prática do surf, por exemplo? Você já falou alguns, que com certeza a Cruz das Almas, a Praia do Pontal são ícones de prática do surf. Tem a Praia do Francês, lá mais distante, o Coruripe também, a Lagoa do Pau, sim, também é uma, sim, ótima prática para quem gosta de praticar o surf também. Sim, temos, sim, a Praia da Jatiúca, que é no centro da cidade, né? Certo. Maceió, ali no, verdade, famoso Posto 7, é onde a maioria das crianças que hoje estão participando nas categorias de Master, 45 anos, sim, acima, aprenderam a surfar lá. Entendi. Então, inclusive, eu sou da praia do Posto 7. Eu aprendi a surfar lá porque eu morava perto. Certo. Então, minha mãe com 4 filhos, né? Ia, isso, fazer o quê? Todo mundo pra praia. Verdade. E, né, aí você começou a criar uma paixão, né? Por... Isso. Porque toda criança gosta de praia, né? A praia precisa ter o quê pra ser um local, assim, legal pra pegar onda, por exemplo, Bianca? Primeiro, ser limpa, né? É importante, né? O poder público sempre... Porque o cartão postal da nossa cidade são as nossas praias, sim, né? Sim, coisa, sim, linda. Sim. Você vê que esse final de semana vão ter vários eventos em várias praias, na Pajuçara, em várias praias. E a praia tem que ser um cartão postal belíssimo. Certo. Né? Essa questão dos esgotos, né? Que afogenta o público, os esgotos. Entendi, entendi. Então, a gente tem que ter o maior cuidado com o nosso cartão postal, que é o que a cidade apresenta de mais bonito, né? Sim, o mar tem que ser aberto, não precisa ter, né, nenhum tipo de proteção, né? Por isso, exemplo, como a Recife, essas coisas, né? Recife, é o pessoal que gosta muito de pescar,
O pontal ele é muito utilizado para os campeonatos de pesca. Certo. Mas aí eles não jogam redes, né? Sim, não deixa lá para machucar alguém. Sim, sim. Mas... Ô, Bianca, vamos falar inclusive da competição que você está organizando como presidente da federação. Você já falou que a presença de alguns estados já foi confirmada, né? A presença mesmo de público, da quantidade de surfistas. Hoje vocês têm uma estimativa já exata de quantos vocês esperam para participar da competição? Tem vagas limitadas. Cada categoria tem vagas limitadas porque a competição acontece em 2 dias. Certo. Se a gente abrir as inscrições, né, deixar todas, porque vão ser 12 categorias. Sim. Então tem para todo tipo de surfista categoria para você entrar. Uhum. Tem da sub-12, que são as pessoas abaixo de 12 anos, a carruna, que é acima de 40 anos, 45 certo, anos. Certo, certo. Então, a gente, assim, limita cada categoria o seu número de atletas. Certo. Então, no máximo, gira em torno de 60, 80 Nossa atletas para a gente terminar o evento em 2 dias. Muita gente. Porque tem primeira fase, segunda fase, terceira, quartas de finais, semifinais e final. E o evento tem que terminar em 2 dias. Bianca, você foi também uma das grandes incentivadoras da presença feminina de uma maneira mais forte no surf pela quantidade de competições que você participou, pelos títulos que conquistou. E aí eu pergunto, como é que tem sido aqui em Alagoas? As mulheres têm buscado esse espaço, ampliado esse espaço no surf? Como é que está funcionando esse trabalho da federação para poder também desmistificar que o surf é um esporte muito mais vezes praticado e utilizado pelos homens? Como é que tem sido isso? Eu sou meio suspeita a falar, né? Porque eu já sou mulher, sou a única presidente de federação de surf do Brasil. Isso. E então é lógico que a categoria feminino, eu sou mais apaixonada por ela, né? Uhum. Então a gente tenta a mesma premiação do masculino na categoria principal, a gente dá para feminino. As meninas estão crescendo, elas estão procurando se aperfeiçoar, fazer um acompanhamento nutricional fora dos treinos, certo, né? Quando não está na praia. Físico, psicológico, estão investindo em viajar mais para poder ter mais o feeling de campeonato, porque quando você para de competir, quando você vai competir, você fica meio sem o feeling de estar sempre naquele ritmo de competição, sim, você perde. Sim. E as meninas do nosso estado, elas estão se cobrando mais nesse sentido, investindo em material, tendo cada vez mais pranchas, atualizadas nos shapers para que a prancha consiga mais as técnicas mais críticas, que é quando o juiz avalia melhor o surfista dentro d'água. Certo. Elas estão acompanhando com certeza essa evolução. A primeira imagem que eu venho, que vem em minha mente quando se fala de surf, que eu acho que é uma das mais bonitas, é quando o surfista consegue pegar o chamado tubo. Né? Não sei se hoje essa nomenclatura ainda é usada, ainda né? Ainda é. O tubo, né? Pois é. Então, assim, tem imagens fantásticas. Aqui em Alagoas é possível fazer belas fotos de um surfista pegando tubo? Tem ondas, por exemplo, que chega a ter essa altura toda para poder um surfista conseguir pegar? Tem aqui em Maceió? A gente vê pelas redes sociais o número de fotógrafos que estão vivendo de tirar fotos dos free surf. Free surf é aquele pessoal que... contrata você e ele vai surfar. Sim. E nem toda onda ele pega. Então, tem um fotógrafo que você gosta muito aqui, para que a gente possa puxar o Instagram dele e tentar pegar algumas fotos nesse sentido. A gente tem o Lucas Rodrigues. Ô Lino, vamos buscar aí, por favor, o Instagram do Lucas Rodrigues aí, fotógrafo. Lucas Rodrigues. Para dar uma ilustrada nessas fotos aqui também, né, no programa, por favor, Bianca. Tem o José Carlos, que é o do Flash Total também, @FlashTotal, ele acompanha os eventos da gente. E eles praticamente vivem disso. Eles são contratados. Agora, o problema é que hoje em dia, com a rede social, você tira uma foto, você não tem nem tempo de tratar, porque o povo já está batendo na sua porta. Verdade. Cadê aquela? Passe para mim. É isso mesmo. Né? E eles atendem vários surfistas aqui no estado. É, né? Eles são daqui de Maceió mesmo? São de Maceió. Ah, que maravilha, Bia. Que legal. E você vê, o trabalho deles são maravilhosos. Eles pegam os momentos certos, porque ele fica ali horas, esperando só você surfar. Às vezes você nem vai para a praia para pegar aquela onda maravilhosa, mas você quer ter um momento em família, sim, descontraído, sim, um momento, né, com amigos. E aí você contrata ele, ele fica lá à sua disposição. Que no legal. Evento da gente, se Deus quiser, ele vai estar lá com a gente também. Certo.
né, para dar uns cliques lá na turma. Que bom, Viana. Que bom, muito legal. Vamos mostrar aí, então, ali no Instagram aí, né? Tem o Flash Total e tem o Lucas Rodrigues aí no Instagram, qualquer um desses aí, só para que a gente possa pegar algumas fotos que esses trabalhos, eles podem mostrar de fotos realizadas aqui na nossa praia em Maceió. Acho muito legal o trabalho dos profissionais, esses que levantam a bandeira do esporte. Bianca, como é que tá a logística do evento? Vamos botar aqui mais uma vez depois, tá? Da participação da Bianca também. Eu tô pedindo muita coisa hoje para nossa equipe de imagem, mas o encarte do evento do final de semana, até porque tem valores nas inscrições, e ali que são várias categorias, e R$80 é o valor da inscrição, não é isso? Isso. Por favor. Isso. Essas inscrições, elas ajudam na logística do evento. Tá. Né? A gente tem a parceria do Estado, tem a parceria do município, mas a logística é enorme, porque a turma do STAP são 30. Sim. Então, cada um na sua função. Sim. Estrutura é outra logística muito cara. Né? E tem a premiação. Uma prancha, você custa o quê? Uma prancha é R$1.400. Sim. A gente vai dar 3 pranchas, né, para os campeões, e o resto da turma vai ganhar bloco, que é a matéria-prima que é feita a prancha. Ah, que legal. Então já é 50% para quem ganhar, já adiantar o bloco, prancha, né? Com certeza. As pranchas, elas estão mais leves hoje, Bianca, da época que você, por exemplo, competia com mais frequência? A gente chama de automotiva, né? Porque elas realmente estão muito leves e muito rápida, fácil para o surfista manobrar e dominar ela durante a onda. Imagina. Seja a onda mais difícil, a onda mais fácil, cada onda tem um estilo de prancha. Ah, legal. Aí o Pontal está preparado para receber essa competição, tá tudo tranquilo, né? Vai ser, sim. Inclusive a tábua da maré é consultada, tudo certinho para poder ter... Tudo, né? Os atletas estão muito, né, motivados, muito motivados. Para o surf, a gente não precisa muito da questão do vento. A gente precisa muito, por exemplo, você vê quando chove, a praia está lotada. É porque realmente é o suel que vem e traz a ondulação forte, né? Por isso que surfistas lotam as praias. Vamos colocar então o um encarte aí do evento, né? Blackfish apresenta Lagoano Surf Sup. Primeira etapa, dia 20 e 21 de abril, na Praia do Pontal da Barra. Nas categorias sub-12, sub-14, sub-16, sub-18, Open masculino, Open feminino, Master, Grandmaster, Sênior, Kahuna, é isso? É Kahuna? Kahuna, Longboard, Subwave masculino. Então, tá aí as categorias. Eu gostaria que você deixasse, Bianca, e agradecendo a sua participação, mais um chamamento para o nosso telespectador prestigiar esse evento nos dias 20 e 21 no Pontal da Barra. Volte outras vezes. Aqui tem todas as informações possíveis. Isso. Tá aqui o Instagram. Já, inclusive, curtimos o Instagram, né? Tá aqui. A Bianca tá conosco, mas tem também da FCA Lagoas, não é isso? É. FCA Lagoas. Tá aqui também o contato para o 994016767. Para quem é surfista, categoria amador tem também, né? Categoria amador. É, tudo amador. Todo evento é amador. Nós temos o circuito profissional, né? Que a gente faz separado desse. Esse aí é só o de base. E agradecemos também a Blackfish, né? Que está entrando nas 3 etapas, investiu aí e acordou o cenário do surf no estado de Alagoas. Eu gostaria depois, inclusive, de vestir uma roupa de surfista só para pelo menos tirar uma foto e botar uma chinfa no meu Instagram, entendeu? Nunca surfei na vida. Seria bom, porque vai bombar, viu? Vai bombar, vai dar umas 10 mil curtidas. Gosto muito da galera do surf. O Diogênio sempre fala, essa foto vai dar 10 mil curtidas. Inclusive, eu tive a oportunidade de, nesse mundo do surf, né? Tem um barzinho muito legal lá em Gaçatorta, né? E bacana também para surfistas. Eu fui durante o carnaval conhecer e sei realmente que a ideia e a essência é muito bacana. Me encontrei, eu diria, que nesse ambiente. Vem para cá, Bianca, vamos bater uma foto aqui. Lino, bate uma foto aqui comigo, Bianca, pra gente. Você que já bateu uma fera aqui mais conosco, que é ao vivo, nosso produtor, apresentador Alexandre Lino. Vai tirar uma foto com a Bianca, presidente da federação. E eu gostaria que você tivesse muito sucesso, continue tendo muito sucesso também. Muito obrigada. Nesse trabalho, tá certo? Pode ser com a gente. E o Lino, vem para cá. Isso. Até porque bom demais. Bianca, obrigado, viu? Muito obrigada. No próximo bloco, nós vamos continuar falando de surf aqui no Canal Esportes. Hoje o negócio tá bom, né? Quinta-feira santa e vamos continuar falando de surf. Tem vela também? Hoje a minha conversa vai ser direto com o mar. Eu diria que vai ser tudo relacionado ao mar. Peixinho amanhã, né? Então tá tudo muito igual, né? Peixinho, pá. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, tem mais surf aqui no Canal Esportes. Continue conosco. Voltamos já.